Ai, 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 ai. Oxe, de onde é que eu pus? Tá chegando. Eu guardei esse trem, não sei onde é que tá. Meu Deus do céu, o dia já vem. Ah, eu vou achar, eu vou achar. Certidão de casamento, não é? Carteira de motorista. Alô, Jandira! Tá boa? Eu tô aqui numa sede, Jandira. Tá calor demais aqui hoje. Eu tô até bufando, tô de vera. Caçando meu título de eleitor, você acredita, Jandira? Não sei onde é que eu ponhei ele. E eu não quero deixar pra última hora, né, Fá? É, uai. Ai, eu tô numa sede. Peraí, Jandira. Eu tenho que pegar um negócio aqui. Tô numa sede. Eu não posso esquecer. Eu vou achar, boba. Como é que tá os trem por aí, Jandira? Hã? Enquanto eu converso com você, eu tô aqui procurando. Aqui, achei, Jandira! Achei, Fé! Achei! Olha, você vê. Coisa mais preciosa. Vou botar até no cofre, Jandira. Coisa mais linda, não é? Mais preciosa. E ó, Jandira, já vou fazer minha listrinha, fa, minha cola. Causa que esse ano, fa, não pode levar celular lá pra votar não, viu? Você tá sabendo, né? Você já fez a sua? Faz, boba. Depois nós vai confabular. Vamos confabular. Sem falar os nomes, né, Jandira? Porque o voto é secreto. Ai, ai. Ó, pra presidente numeral não precisa nem ponhar, que é facinho, né, Jandira? Agora, senador, deputado, tan, tem que anotar pra não dar aquela manota de esquecer o número na hora. Eu vou anotar tudo primeiro. É, você me conhece, né, Jandira? Eu fico empolgada. Eu fico emocionante demais na hora de votar, Jandira. Você sabe por quê, ué? É porque uma das coisas que mais me entristece no mundo, Jandira, é a desigualdade das pessoas. Sabe como é? E essa hora do voto, minha filha, é a hora do poder distribuído, coisinha. É, uai! O voto do rico, o voto do pobre, tudo tem o mesmo valor, coisinha. Por isso que a gente faz festa mesmo, faz. Quem tem consciência desse poder, filha, não abre mão de jeito maneira. É o dia da igualdade, da liberdade, não é? E quem sabe chega uma fraternidade pra nós, né, Jandira? Você vai que hora? Hã? Mais tarde? Ah, então eu não vou com você não, Jandira, porque eu vou em antes do almoço, porque você sabe, senão eu não dou nem conta de comer, eu não dou conta. Aí na sua casa tá tudo em paz, né, Jandira? Sei, o Oscar já conformou. Aham, sei como é. Efa, eu tô numa sede, menina. É como diz o outro, né? Chegou a hora da onça beber água, fa. Pantanal? Não, Jandira, não é Pantanal, não. É que tem uma comparação dessa hora do voto com a onça indo beber água. Ah, Rafa, nunca ouviu falar, não? É aquela hora sagrada, minha filha, que ninguém nem trisca. Deixa a onça beber água, Rafa. Eu tô numa sede, senhora da vadia. Obrigado, Vicente! Gracinha, gente! Peraí, Jandira, que eu vou desligar daqui um tiquinho, eu te ligo de volta, que eu preciso tomar esse copo d'água, que eu tô com a boca seca. Beijo, tchau. Ai, ai, chegou a hora da onça beber água. Chegou. E
Tá guardado.